Atira ela aí. Pega mais perto, pô. Chega mais perto, pô. Pedaço de pau. Dá-lhe de pau. Joga a faca, pô, pra ele. Corre, corre lá, pô. Corre, corre, chega pertinho. Vai sair lá do outro lado agora. Hã? Pode deixar. Ela negou pra lá, ó. Não, ela tá aí lá na frente. Ó, lá, ó. Lá no toco, lá, ó. Pra frente, ó, gente, ó. Vai, vai, vai. Pega, pega. Yo! Olha lá, o cachorro preto tá em cima dela, ó. Ela na frente. Ó. Ela tá Pega, voltando, lá, hein? Ela vai voltar, hein? Não, tá indo, tá indo. Não, olha lá onde é que ela tá, ó. Tá vendo? Se eu tirar essa ali, o medo de espalhar pega o cachorro. Pega! Uhul! Pega, Real! Pega, Real! Ela vai dar o drible nele. Isso é uma 16, né? Caralho. Rapaz, essa 16 não dá tiro. Dá o tiro pra cima, tiro 32. Ué, você correr na frente dela, pô, pra talhar Não, ela. eu não sabia que ela ia. Eu achei que ela ia parar. Eu achei que ela ia parar naquela poça ali. Olha lá onde é que ela tá, cara. Caralho, bicho. Corre lá no cantinho que dá pra tu pegar ela lá, pô. Pode ir pra frente, pode ir pra frente. Daí dá pra tu aguentar mais perto aí, ó. Aí tá longe aí. Tá sem espingarda aí, é? Ela vai morrer de cansaço. Fica quieto aí que ela vem. Não, não vou tirar não. Tá longe.
você não, pô. Vai pra ali, ó. Deixa ela passar. Vai pra frente lá. Deixa ela passar pra cá. Vai pra ali, pode ir lá pra frente. Vai lá naquele cantinho lá, pô, lá mais perto d'água. Ela vai boiar na frente do cachorro, que mergulhando ela anda mais rápido. Tá muito cansado, né? Ela tá lá no toco lá. Ela vai boiar aí perto, hein? Ela vai esconder nesse toco aí. Não, ela vai apontar bem aqui, ó. Lá, lá, lá. Olha, Agora sim. Ah, filha da puta, tu morreu, rapaz. Ah, lá, ela Não sou eu. cai na água agora pra puxar ela. Ah, morreu filho caralho. da égua. Já era. Ah, já é. Vai. Não, essa aí já era. Olha lá, ó. Já era. Nessa espingarda. Tá, agora. Eita. Vai ter que correr, hein, cara. Ah, vocês correm lá que eu vou ficar aqui. Ela tá na beirinha aí do capim, ó. A espingarda ainda maior, foi? Nadou, nadou, morreu na beira. Sobe. Salta, Rosa.